dia, boa noite. Depende de quando você vai estar vendo esse vídeo. Tudo bem com vocês, lindezas? Eu espero que sim. Ouça um pouquinho essa música. O que tem a ver essa música, gente? O que tem a ver? Tudo. Hoje eu tirei uma cartinha e ela diz assim: a mais bela fogueira começa com pequenos ramos. Gente, o que isso quer dizer? Quer dizer que tudo na nossa vida começa com pequenos passos, com pequenas atitudes. A gente não precisa estar prontinho para realizar alguma coisa na vida da gente. Se a gente esperar estar 100%, a gente não vai sair do lugar. E o porquê dessa música? Eu me inspiro muito nesse filme, né? Uma Linda Mulher, porque a protagonista do filme, ela chegou numa cidade sem conhecer ninguém e sem acreditar no potencial que ela tinha, ela foi trabalhar se prostituindo porque ela achava que era aquilo que ela merecia. Aí quando ela conhece, né, o ator lá que propôs passar uns dias com ela e fez dela uma dama, lá no interno dela ainda tinha que ela não merecia, mas depois ela tomou posse daquilo e ela saiu daquela vida e ela retomou os estudos. Então, na vida da gente é assim. Às vezes você está vivendo uma situação e você acha que é aquilo que você merece e fica ali naquilo. Tem ali a chama daquela pequena fogueira dizendo para você: vai, que você merece mais que isso. Mas você não vai porque você não acredita em você. São as pequenas atitudes do dia a dia que transforma, que faz acontecer. Não deixa para depois. Quando eu tiver isso, quando eu fizer aquilo, vai, faça. Hoje mesmo eu estou vivendo aqui numa cidade que desde 2017 era meu sonho, mas eu achava que eu não merecia isso. E eu ficava, sabe, toda vez ali procrastinando, não, porque não? Gente, mas o ano passado, o ano de 2025, foi o ano assim de encerramento. E agora o 2026 é o início de tudo. Quem ainda não encerrou alguma coisa no ano de 2025, pode ter certeza que agora no início vai encerrar, porque tem que começar, tem que dar início. O universo quer movimento, quer atitudes. Não quer você aí parada, reclamando, procrastinando. Ah, porque isso, porque aquilo. Gente, vai e faça. Faça. Acredita no seu potencial. Pega essa pequena chama aí dessa fogueira e acende tudo isso. Mostra ao mundo a que você veio, o que você veio fazer aqui. Essa tristeza, isso tudo que está te passando é porque você não está no seu caminho, no seu propósito. Peça para Deus orientar você, qual é o meu propósito, mas também saia do lugar. Saia. Você continuar fazendo tudo que você faz todos os dias, não vai mudar nada. Seja diferente, faça diferente. Pega essa pequena chama e deixa ela aumentar. Aumenta isso. Para um pouquinho e pensa: o que está fazendo com que eu não saia do lugar, que eu continue nesse lugar que já não é meu mais, que já não me pertence mais? O que está me segurando aqui? Conversa com você mesma, te pergunte: por que eu ainda estou nesse lugar? O que está me prendendo aqui? O que eu preciso fazer para sair desse lugar? Então, mais uma vez eu digo, a mais bela fogueira começa com pequenos ramos. Não espere que a fogueira vá começar lá
cheia já daqueles troncos, que vai pegar o fogo lá no tronco. Não vai. Se você colocar o fogo num tronco bem grande, não vai queimar. Tem que colocar ali num graveto pequeno. Aí sim, ele vai expandindo, expandindo, até queimar as lenhas maiores. E na vida da gente é assim. Vamos então, vamos comigo. Se você precisa de um tratamento para desprender tudo isso daí, venha, eu posso ajudar você. Vem comigo. Fique mais um pouquinho com essa música inspiradora. Beijos de luz a cada um de vocês. Fiquem com Deus.